E aí pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal. E hoje eu vim trazer uma dica bem rápida e bem fácil para você, que é como você pode baixar músicas e efeitos sonoros do YouTube mesmo, da própria playlist do YouTube, tá? Então, eu peço que você se inscreva no canal, compartilhe o vídeo e deixe um like no vídeo para ajudar, tá bom? Então, você vai vir aqui, ó. Você vem nesse ícone aqui, vem em estúdio de criação. Lembrando que você vai poder usar essas músicas sem levar strike, sem nada, tá? Vai usar de boa. Logo após você vem aqui, ó, em criar. Aí já vai ter as músicas aqui, ó. Tem músicas gratuitas e efeitos sonoros. Eu vou mostrar aqui para vocês a música gratuita, depois eu vou aqui nos efeitos sonoros. Ó, você pode dar um play aqui para você ver, ó. Tem vários tipos de música aqui, você pode escutar e ver qual que você quer usar no seu vídeo. Você tem que ficar de olho aqui, ó, que aqui tá falando. Você pode usar essa música em qualquer um dos seus vídeos. Mas tem vários outros aqui que você vai precisar colocar na descrição os créditos. E no caso desse aqui, ó, você tem que colocar esse coisa aqui. Você vem aqui, marca isso daqui e põe na descrição do seu vídeo, tá bom? Senão você pode levar strike. Aqui tem o tempo de cada música, é o nome do autor ou estúdio. Aqui, ó, tá o gênero, e aqui é para você baixar. Aqui é a classificação de popularidade. Pode ver que esses aqui são muito bem ranqueados, todos são muito bem baixados, são baixados várias vezes. Que é a atribuição de Creative Commons. Também tem, ó, você pode deixar aqui nos favoritos, você pode salvar aqui, ó, põe nos favoritos, você pode escolher os gêneros, pode escolher a categoria, instrumentos, são vários, duração, atribuição, se é necessário ou não, ou você pode pesquisar aqui se você já souber o nome. Também tem efeitos sonoros, vou mostrar para vocês aqui. É a mesma coisa, é tudo a mesma coisa. Ó, você pode clicar aqui. Isso é você clicar aqui e baixar. Vamos ver esse daqui. Tá vendo? Você clica aqui, fazer download. Ele vai baixar aqui rapidinho. Ó, já baixou. Você vem aqui abrir. Agora sim. Tá vendo, pessoal? Vou voltar aqui na tela inicial. Então é isso, pessoal, espero que você tenha gostado. Se inscreva no canal, deixa um like aqui, deixa nos comentários o que você quer no próximo vídeo, algum tutorial, que eu vou dar uma olhada. Se eu conseguir fazer, eu faço para vocês. Se eu não conseguir, eu vou procurar a informação para passar para vocês, tá bom? Me segue nas redes sociais que vai estar aqui embaixo na descrição, e até o próximo vídeo.